Um avião monomotor precisou fazer um pouso forçado em meio aos carros, olha só, na BR-101, em Guaruva, Santa Catarina. As imagens foram gravadas por passageiros que estavam viajando no sentido Curitiba e mostram aí o monomotor perdendo a altura e pousando na frente de um caminhão. Olha só o perigo. Segundo a Polícia Rodoviária Federal, 2 pessoas estavam a bordo, o piloto e o dono do avião, que não ficaram feridos, felizmente. A concessionária que administra a rodovia informou que já foi acionada e que as pistas foram liberadas nos 2 sentidos. Mesmo assim, os motoristas enfrentam lentidão no trecho.